O Evangelho, como me foi revelado por Maria Valtorta, capítulo 408. Multiplicação dos grãos nas campinas de José de Arimateia. Valtorta descreve a visão do dia 31 de março de 1946. Também aqui está animado o trabalho dos ceifadores, ou melhor, esteve movimentado o trabalho dos ceifadores, porque aqui as foices deles já são inúteis, pois não há mais em pé nenhuma haste nestes campos, que estão ainda perto da beira do mar Mediterrâneo, do que as de Nicodemos. Pois Jesus não foi a Arimateia, mas as propriedades que José tem na planície, perto do mar, e que antes da colheita deviam ser um pequeno mar de espigas por sua grande extensão. Uma casa baixa, larga, branca, está lá no centro dos campos que foram roçados. É uma casa de campo, mas bem conservada. As suas quatro eiras vão se enchendo de montões de espigas, montões que são transformados em feixes, como fazem os soldados, com seus equipamentos enquanto parados no acampamento. Carros e mais carros vão levando aquele tesouro dos campos para as eiras, e homens e mais homens os vão descarregando e amontoando. E José vai de uma eira para outra, vigiando para que tudo se faça e se faça bem. Um camponês, no alto de um daqueles montões, formado sobre um carro, dá uma notícia. Já acabamos, patrão. O trigo está todo sobre as tuas eiras. Este é o último dos carros da última propriedade. Está bem, descarrega e depois solta os bois e os conduz às estalas. Trabalharam bem e merecem repouso, mas a última fadiga será leve, porque os corações bons é dado alívio de alegrias. Agora faremos vir os filhos de Deus e daremos a eles o pão do pai, Abraão. Vai chamá-los, diz depois, voltando-se a um patriarcal camponês, que talvez é o primeiro dos servos camponeses desta terra de José. Penso isso porque vejo que o respeito dos outros servos é muito evidente para com este ancião, que não trabalha, mas vigia e aconselha, ajudando o patrão. E o velho vai. Veio dirigir-se a uma vasta e muito baixa construção, mas semelhante a um telheiro que há uma casa munida de dois portões gigantescos que tocam o telhado. Penso que seja uma espécie de armazém onde estejam guardados os carros e os outros instrumentos agrícolas. Entra lá dentro e sai logo, seguido de uma diferente e mísera multidão de todas as idades e de todas as misérias. Há coxos, cegos, mancos, doentes dos olhos, muitas viúvas com muitos órfãos em torno de si, ou também mulheres de alguns doentes, tristes e envelhecidas pelas vigílias e pelos sacrifícios para cuidar dos doentes. Vêm para a frente com este aspecto particular dos pobres quando vão a um lugar em que serão beneficiados. Timidez de olhares, como pobres honestos, ou como um sorriso que aflora sobre a tristeza que dias de dor imprimiram sobre seus rostos, ou uma centelha mínima de triunfo, quase uma resposta à dificuldade do destino em dias tristes contínuos, como a dizer: hoje, um dia de festa, há também para nós, hoje é festa, é alegria, é alívio para nós. Os pequeninos esbugalham os olhos diante dos montões de feixes, a mais altos do que a casa, já mais altos do que a casa, e dizem, mostrando-os às suas mães: são para nós? Ah, que bonitos! Os velhos murmuram: o bendito abençoa o piedoso. Os mendigos e aleijados, os cegos, os mutilados, os doentes de vista dizem: teremos pão, afinal, nós também, sem ficarmos sempre estendendo a mão. E os doentes dizem aos seus pais: pelo menos poderemos tratar-nos, ao saber que não estamos sofrendo, não estáis sofrendo por nós. Os remédios nos farão bem agora. E os pais dizem aos doentes: estás vendo? Agora não direis mais que nós ficamos jejuando a fim de deixar para vós o bom bocado. Por isso, agora estáis contentes. E as viúvas dizem aos órfãozinhos: meus filhos, será preciso bendizer muito ao Pai do Céu, que se faz de vosso Pai, e ao bom José, que é o seu administrador. Agora não vos ouviremos mais chorar de fome, ó filhos, que só tendes vossas mães para dar-vos tudo. As pobres mães, que de rica só têm o coração. É um coro e um espetáculo que alegram, mais que trazem, também lágrimas aos olhos. E José, tendo diante de si então esses pobres infelizes, põe-se a percorrer as fileiras, a chamar um por um, perguntando quantos
quantos são na família, há quanto tempo estão viúvas, ou quanto tempo faz que estão doentes, e assim por diante, vai tomando nota. E para cada caso, dá ordem aos seus servos camponeses. Dá 10, dá 30, dá 60, diz ele, depois de ter ouvido um velho meio cego, que depois até adiante dele com 17 netos, todos abaixo dos 12 anos, filhos de dois filhos dele que morreram, um na colheita do ano passado e ela de parto. E diz o velho, o esposo contraiu segundas núpcias um ano depois e mandou-me os seus cinco filhos, dizendo que iria pensar neles, mas nunca concorreu com nenhum dinheiro. Também agora minha mulher morreu e eu fiquei sozinho com estes. Dá 60 ao velho pai e tu, pai, fica aí, que depois te darei roupas para os pequenos. E o servo faz notar que se o velho ganha 60 feixes cada vez, o trigo não vai dar para todos. E onde está tua fé? Será para mim que eu amontou os feixes e os reparto? Não, é para os filhos mais queridos do Senhor. O próprio Senhor proverá a fim de que seja suficiente para todos. Responde o José ao servo. Sim, patrão, mas o número é número. Mas é a fé, fé. E eu, para mostrar-te que a fé pode tudo, ordeno que seja dobrada a medida que já foi dada aos primeiros. Quem recebeu 10, receba mais 10. E quem recebeu 20, outros 20, 120 sejam dados ao velho. Faze tu, fazei-vos vós assim. Os servos encolhem os ombros e fazem o que foi mandado. E a distribuição continua, diante dos olhos espantados e alegres dos beneficiados, que veem como estão recebendo uma medida acima de suas mais loucas esperanças. E José sorri com isso, acariciando os pequeninos que se esforçam para ajudar as mães e as ajuda ele mesmo. E também os aleijados com seus pequenos fardos, ajuda os velhos decrépitos a levá-los, ou as mulheres muito enfraquecidas, e faz que sejam postos de um lado dois doentes para dar-lhes outras ajudas, como fez com o velho dos 17 netos. E todos receberam o que lhes tocava em uma medida bem farta. José pergunta: quantos feixes ainda sobraram? 112, patrão, dizem os servos, depois de terem contado os que ficaram. Então, bem, vocês irão pegar deles. José percorre a lista dos nomes que ele marcou e depois diz: deles apanharei 50 e os guardareis para a semente, porque é uma semente santa. E os restantes vós os darei um por um a cada chefe de família, aqui presente. São exatamente 62 chefes. Os servos obedecem, levam para debaixo de um pórtico 50 feixes e distribuem os restos. Agora as eiras não têm mais aqueles grandes montões de ouro, mas o terreno há 62 montinhos de diferentes medidas, e os seus donos se apressam em amarrá-los e colocá-los em suas carriolas toscas ou então sob os lombos de uns magros burrinhos que eles foram soltar de uma barreira que estava atrás da casa. O velho Abraão, que esteve conversando com os principais entre os servos camponeses, aproxima-se com eles do patrão e os interroga. Que tal? Vós viste? Houve trigo para todos e com sobra. Mas, patrão, aqui há um mistério. Os nossos campos não podem ter produzido o número de feixes que tu distribuístes. Eu nasci aqui e tenho 78 anos. Ceifo há 66 anos. Eu sei, meu filho tinha razão. Sem um mistério não teríamos podido produzir tanto. Mas é uma realidade o fato de nós o termos distribuído, Abraão. Tu estavas ao meu lado, os feixes foram entregues aos servos. Não há nenhum sortilégio, não é uma irrealidade. Os feixes podem ainda ser contados. Eles estão lá, ainda que divididos em muitas partes. Sim, meu patrão. Mas não é possível que os campos tenham dado tantos feixes assim. E a fé, meus filhos, e a fé, onde colocais a fé, podia desmentir o Senhor, o servo, que prometia em nome dele para um fim santo? Então tu fizeste um milagre, dizem os servos, prontos para o hosana. Eu não sou homem de milagres, eu sou um pobre homem. O Senhor é quem o fez. Ele leu em meu coração e nele viu dois desejos. O primeiro era de trazer-vos a mesma fé que eu tenho, e o segundo era de dar muito, muito, muito a esses irmãos infelizes. Deus atendeu aos meus desejos e os realizou, que ele seja bendito por isso. Diz José com uma inclinação reverente, como se estivesse diante do altar.
e abençoe o seu servo com ele. De Jesus que ficou até aquele momento oculto atrás da quina de uma casinha rodeada por uma sebe. Não sei se a casinha é um forno ou um lagar. Ela está aparecendo agora completamente acima da eira onde está José. Mestre meu e meu senhor, exclama José caindo de joelhos para venerar a Jesus. A paz esteja contigo, vim para abençoar-te. Em nome do Pai, vim para premiar a tua caridade e a tua fé. Serei teu hóspede por esta tarde, tu me recebes? Oh, mestre, ainda perguntas? Somente aqui não poderei prestar-te honras. Eu estou entre os servos e os camponeses. Não tenho aqui aquelas louças finas, nem mestres de mesa, nem servos capazes. Não tenho alimentos refinados, não tenho vinhos escolhidos, não tenho amigos. Será uma hospitalidade bem pobre, mas tu nos desculparás. Porque, Senhor, não me mandaste avisar. Eu teria então provido a tudo. Mas anteontem, Hermes com os seus esteve aqui e eu me aproveitei da passagem dele para avisar a estes, aos quais eu queria dar e entregar o que é de Deus. Mas Hermes não me disse ainda. Não me disse nada que virias. Se eu tivesse sabido, permite-me, mestre, que eu dê as suas ordens e procure remediar. Por que fica sorrindo assim? Pergunta, enfim, José, que está todo desorientado pela alegria imprevista da visita de Jesus e pela situação dele, que ele julga calamitosa por poder não receber bem Jesus. Eu sorrio por causa das tuas preocupações inúteis. Mas, José, o que estás procurando? Procuras os que já tens. É que eu tenho? Eu não tenho nada para te dar agora. Oh, como se vê que és ainda homem agora. Estás pensando humanamente, porque não és mais o José agora, pouco espiritual. Quando falavas como um sábio, quando prometias com segurança pela fé que iria ter o suficiente para todos, pela fé e para poderes dar pela fé. Oh, tu ouviste? Ouvi e vi, José. Aquela sebe de loureiros é muito útil para ver o que foi semeado, que não morreu em ti. Por isso eu te digo que estás criando para ti suprimentos inúteis. Não tens mestres de mesa nem servos habilitados? Mas onde se pratica a caridade está Deus. E onde está Deus, aí está os seus anjos. E que mestres de casa queres ter mais habilitados que os anjos? Não tens alimentos nem vinhos prelibados. E que alimento queres dar-me? E que bebida mais prelibada do que o amor que te veste para com estes e que tens para comigo? Não tens amigos para me prestarem honra? E estes? E amigos mais amados do que os pobres e os infelizes pelo Mestre que tem o nome de Jesus? Vamos, José, nem mesmo se Herodes se convertesse e me abrisse suas salas para hospedar-me e prestar-me honra em um palácio real purificado, se com ele estivessem todos os chefes de todas as castas, para me honrar, eu teria uma corte mais seleta do que esta, a qual eu quero. Eu mesmo dizer umas palavras e dar um presente, tu o permites? Ó, mestre, mas tudo o que tu queres eu quero, manda! Dize a eles que se reúnam. Dize a eles que se reúnam e que também se reúnam servos. Para nós sempre haverá um pão. Melhor é que agora eles escutem a minha palavra. E é melhor do que ficar correndo para cá e para lá, atarefados sempre em preocupações sem valor. As pessoas se apinham logo, cheias de espanto. Jesus fala: aqui já pudestes ficar conhecendo que a fé pode multiplicar os grãos. Quando este desejo nasce de um desejo de amor. Mas não limiteis a vossa fé somente às necessidades materiais. Deus criou o primeiro grão de trigo, e desde aquela hora o trigo vem soltando espigas para o pão dos homens. Mas Deus criou também o paraíso, e este está à espera de seus cidadãos. Ele foi criado para aqueles que vivem na lei e permanecem fiéis, não obstante as provas dolorosas da vida. Tende fé e conseguireis conservar-vos santos, com o auxílio do Senhor, assim como José conseguiu distribuir o triplo em dupla medida, para fazer-vos duas vezes felizes e confirmar na fé os seus servos. Em verdade, eu vos digo que se o homem tivesse fé no Senhor, nem mesmo as montanhas fincadas com suas vísceras na rocha do chão poderiam resistir. Mas ao comando de quem tem fé no Senhor, elas se deslocariam. Tendes vós fé em Deus? Pergunta ele, virando-se para todos. Sim, senhor. Para vós, quem é Deus? Pai Santíssimo,
como ensinam os discípulos do Cristo. E o Cristo, quem é para vós? Salvador, o Mestre, o Santo. Somente isso? Filho de Deus, mas não é preciso dizer isso porque os fariseus nos perseguem se o dissermos. Mas vós credes que ele o seja? Sim, Senhor. Pois bem, crescei na vossa fé. Mesmo que vós vos calasseis, as plantas, as pedras, as estrelas, o solo, todas as coisas proclamarão que o Cristo é o verdadeiro Redentor e Rei. Elas o proclamarão na hora de sua assunção, quando ele estiver na púrpura santíssima e com a coroa da redenção. Felizes daqueles que souberem crer muito desde agora, e mais ainda o crerem naquela hora, e tiverem fé no Cristo e a vida eterna por isso. Tendes vós essa fé inabalável no Cristo? Sim, nosso Senhor, ensina-nos onde ele está e nós lhe pediremos que aumente a nossa fé para assim sermos felizes. E a última parte da oração fazem-na não somente os pobres, mas também os servos, os apóstolos e José. Se tiverdes tanta fé do tamanho de um grãozinho de mostarda, esta fé vos atereis em vosso coração como uma pérola preciosa, para que ela não vos seja roubada por nenhuma razão humana, ou sobre-humana ou malvada, e então podereis dizer todos aquela moreira gigante que faz sombra ao poço de José, arranca-te daí e vai transportar-te entre as ondas do mar. Mas o Cristo onde está? Nós o estamos esperando para sermos curados. Os discípulos não nos curaram, mas nos disseram, ele o pode. Quereríamos ficar sãos para podermos trabalhar, dizem os homens doentes ou sem destreza. E credes que o Cristo possa fazer? De Jesus, fazendo um sinal a José, para que não diga que ele é o Cristo. Nós o cremos, ele é o Filho de Deus, tudo pode. Sim, tudo ele pode, tudo quer. Grita Jesus, estendendo imperiosamente o braço direito e abaixando-o como para jurar. E termina com um forte grito. E assim seja feito para a glória de Deus. E faz sinal de querer virar-se para casa, mas os curados, uns 20, gritam e correm ao encontro dele, fechando-o em um entrelaçamento de mãos estendidas, tocando nele e bendizendo-o, procurando suas mãos e suas vestes para beijá-las e acariciá-las. Eles o separam de José e de todos. E Jesus sorria, acaricia, abençoa e vai se livrando lentamente, ainda acompanhado, até que desaparece na casa enquanto os hosanas sobem para o céu e vai se tornando arroxeado com o começo do crepúsculo. E assim termina a visão. E uma nota, eles estão sendo perseguidos pelos fariseus, não podem falar de Jesus. Jesus é o Filho de Deus, mas Jesus não o censura, falando para eles saírem, gritando que ele é o Filho de Deus. Jesus abençoa a fé deles e aceita que eles fiquem em silêncio, obedecendo, né, a ordem dos fariseus de não ficarem proclamando que Jesus é o Senhor. Então a gente percebe que nesse tempo que nós estamos, né, muitos estão preocupados com a vacina, por causa de achar que vão estar negando a Jesus tomando a vacina. Então a gente percebe que pelo exemplo que estamos vendo, a fé está acima dessas coisas humanas. Né, dessas situações a gente não, né, fica preocupado em não fazer alguma coisa por medo de perder a fé, né? A fé ela está dentro do coração, Jesus falou, né, guardai a fé dentro do coração. Então a gente não tem por que a gente ficar preocupado se a gente tomou a vacina, né? E Jesus coloca isso no meu coração muito, porque agora está aparecendo umas notícias muito tristes, né, da igreja, aparecendo muito sinais muito claros, né, de que a igreja está no caminho errado. Então a gente está passando por uma situação muito difícil, muito parecida com a situação dessas pessoas na época de Jesus, que eram perseguidos por poder crer em Jesus, por crer em Jesus. Mas Jesus, ele deixou bem claro aqui que a gente pode crer em silêncio, a gente pode crer e guardar a fé em silêncio, né, fazendo a caridade para as pessoas, como José fez a caridade em nome de Cristo. Então a gente pode continuar amando a Cristo em atos e ações de caridade e amor, sem precisar ficar proclamando, sem precisar ficar se posicionando sem tomar vacina ou sem fazer, né, algumas coisas que as pessoas estão dizendo que é, se você fizer, você está negando Jesus. Então tem muita gente nas igrejas, né, estão agora nesse momento
A nossa igreja estará dividida entre pessoas que creem nesses medos humanos e ficam preocupados em tomar vacina ou não tomar vacina e ficam chamando a gente, falando que quem tomou vacina vai para o inferno, que está marcado com o sinal da besta. Tá muita gente acreditando nisso. Então, a gente está numa confusão muito grande dentro das nossas igrejas, das nossas paróquias. Então, a gente está dividida entre dois grupos, né? Ou até três grupos. Está numa confusão muito grande, né? Então, a gente pede para, né, Jesus, ele está aqui nos dando a orientação através da Valtorta. Como ele não censura essa situação, né, da gente tomar vacina. Quem tomou vacina fica em paz, com a fé guardada no coração, independente, né, de ter tomado ou não. E não fique perturbado quando alguém vir te acusar que você fez algo errado. Porque agora a tendência vai ser esse ataque contra nós. Né, de deixar a gente com medo, achando que a gente fez uma coisa errada de ter tomado a vacina. Então a gente tem que ficar muito atento. Né? Eu já estou passando represálias por causa disso, pela forma que eu, né, que eu defendo essa obediência, né, à autoridade do Papa, do Padre. Eu já estou passando por essa situação de que estou na minha paróquia, né, pessoas da minha paróquia já estão virando as costas para mim. Porque são pessoas que ouvem muito essas aparições marianas, que denunciam o Papa, que falam que o Papa é tudo de ruim e tal. Ele é o anticristo. Olha, ele pode até ser alguma coisa muito errada, o Papa Francisco. Ele pode ser maçom, como estão falando que ele é, pode até ser. Mas independente se ele é ou não, é a vontade de Deus que está permitindo que ele esteja no comando nesse instante da igreja. É a vontade divina que está permitindo, permitiu. Então a gente tem que ficar atento. E não ir contra a vontade de Deus. E confiar que Deus, apesar disso, apesar de que a igreja de repente esteja nas mãos de pessoas erradas, de pessoas com más intenções, estão colocando o humano acima de Deus, né? Independente do que está acontecendo, é vontade de Deus que tudo isso esteja acontecendo para poder vir o reino da divina vontade. Então você que ouve a Valtorta somente e não ouve a escola da divina vontade, você está perdendo muita orientação para poder aguentar o desespero que virá em frente. Vai ter um desespero muito grande nas pessoas, um medo muito grande de estar negando Jesus sem estar negando Jesus. E as pessoas vão ficar muito desorientadas. Então, meu irmão, minha irmã que ouve a Valtorta, começa a ouvir a escola da divina vontade. Você não vai se arrepender. Abra o coração para poder ouvir o livro do céu. Ler o livro do céu, que é o livro da serva de Deus, Luísa Picarreta, que vai deixar você tranquilo diante da vontade de Deus e você não vai se abater por nenhum motivo na sua fé. Amém? É um aviso que eu estou dando para todos os que ouvem a Valtorta e que com certeza querem ir para o céu, querem se salvar, querem estar bem com Deus, e aí a gente está aqui para isso, para ajudar vocês. Então comecem a ouvir a Escola da Divina Vontade, entrem no nosso grupo, né, e nós, para a gente poder dar orientações para vocês. Amém?